Sessão plenária. Boa tarde a todos e todas. Havendo número legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor deputado Daniel Librelon para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Por favor, deputado. Obrigada. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 104ª sessão ordinária, iniciada às 14 horas e encerrada às 16 horas e 50 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. E como não temos, não havendo oradores inscritos, a presidência suspende os trabalhos até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão. Obrigada a todos.